salvation is to put your trust in someone. Eu tenho vontade de dar um beijo na cara de Spy, assim. Fudeu. Nossa, que exagero. Ai, mano, tem que mijar, não tô morrendo. Bosta, mano. Dando torre nenhuma aqui agora. Vermelho. Cai no vermelho, que cai no vermelho, que cai no vermelho. Bosta que é isso. Ela tá aí no cio. Aí, palhaço fã.
assim na área de pintos corrido de. Você tá tentando porra nenhuma. Ah, mano, vai se fuder. Que bosta maldita. Tô tentando buceta nenhuma disso. Porque... Eu não sou muito bom nessas coisas que falam que tem que misturar. O azul vai pra direita. De todo jeito não dá certo.
Ah, tinha que deixar essa putinha se fuder, mano. Ela é fato que ele lembra. Depois ele fala que é julgueiro. Depois ele fala que conhece o Panacão. Depois que usou drogas, a agulha, a salvação. Oh, mano. Não entendendo porra nenhuma. Esse aqui é um azul, um vermelho. Um azul, um vermelho, isso aqui é assim? Deu certo? Será que agora eu encontrei um vermelho e um azul? Ai, que bosta, velho. Agora eu tenho que fazer de novo. Claro, você me pergunta. No começo é um azul vermelho, um azul vermelho. Azul vermelho, azul vermelho, azul vermelho. Que bosta, mano. By taking a life. Now your only salvation is to put your trust
in someone else. Live or die, I'm out. Ai, fiz errado. Não. Mano, acho que é a posição, não tem nada a ver com a cor, né? Tipo, ela tá no azul, tem que derrubar o vermelho. E quando tá no vermelho, tem que ser o azul, né? Ixi, fudeu agora. Vermelho. Ah, que cu, mano. Ah, mano, vai tomar no cu. Ai, quase gozei agora com essas palmas. Pô, mano, isso aqui excita, tipo. É o verdadeiro sentido de bater punheta. Bem hard, mano. Brincar em serviço, mano. Thank you.
vermelho é o chifre. E o azul é o espaço. Ah, mano, podia ter um sim, um checkpoint a partir daí, mano. Ah, mano, sacanagem. Ah, que bosta, velho. Como? Ai, mas é fudeção, né? Me foda que eu gosto. Me foda até água. Você acaba com o estreito de Bering. Cara, eu fui pegar doce de abóbora, encostou o nariz aqui no portinho, tinha uma cepa de um catan. Tá aparecendo até um botão de camisa de advogado. Deu até aflição, agora tô até coçando. Eu não sei o que é mais nojento, se é catarro, bosta ou caganeiro. Não, quer dizer, catarro, bosta ou vomitando. Começa com vermelho, né? Será que é a mesma coisa?
Acho que tem que chegar o vermelho, né? Nossa, mano, fodeu. Tô quase entendendo essa merda. Aí, ó, vermelho. Cara, isso vai ser muito complicado. Peraí que eu vou anotar aqui pra fazer uma estatística. Já foi errado. Ah, mano, já fudeu com tudo. Tanto faz agora. Não tem mais o que fazer. Acabou com a feira do produtor agora. Esse povo que fez esse jogo tem joelho de ditador e dentadura de Dercy Gonçalves. Porquinho, porquinho, porquinho.
cabide com disenteria, sabonete de macaco, pamonha de rabo de ganso. Vermelho para esquerda. Ah, puçanha. Já tô perdido, porque toxina é o azul, né? Boring. Se eu jogar o vermelho. Vai fazer isso aqui. Ih, já fiz errado. Ah, mano, tá tomando curva. Que jogo lazarento, velho. Pela buceta da ureta do padre entupida. Lógico isso, mano. Ele fez de propósito, tipo, geralmente o antídoto é o azul, vermelho ou veneno. Esse é o contrário. Discomfort the last time we played.
Now your only salvation is to put your trust in someone else. Live or die, a man. Não, mano, não pode. Ele inverte, velho. Que inferno, velho! Como que funciona essa bunda? Parece que é aleatório isso. Eu acho que tava mais fácil desativar aquelas bombas. De tão gente pula essa merda também. Olha lá, mano, é tipo ele inverte, sacana. Ou menos que não tenha vida, né? Tipo. Oh my gosh. Ah, dois pula. Já foi pro lado errado.
Por que você não falou que tinha como pular essas merda? Tinha me facilitado a vida. Olha lá, mano. Tá, não precisa ficar. Já foi pro lado de errado. O primeiro é espaço, mano. Espaço, larga de ser burro. Agora já ficou tudo invertido. Divertido, né? Olha lá, mano, agora inverteu. Merda. Nossa, eu tô cansado disso. Acho que o trem é meio aleatório. Ai, que bosta, mano.
Ai, não vai ter jeito. Seu pulo tinha que cair uma azul, né? Ai, mano, chega pra mim, já deu. Não tô aguentando mais isso. Que merda, velho. Ai, deixa eu pensar com calma aqui. Ai, mano. Já tô com pra desistir disso, não tem? Ah, mano, chega. Pra mim deu já. Chega. Sai dessa merda. É, salvou aí, né? Sair, confirmar, tá bom. Outro dia eu vejo como que faz depois, mas não tem lógica não. Até nunca mais.